quando você diz tudo bem, significa que as coisas que vêm acontecendo na sua vida, elas não estão ruins. Elas, de fato, estão indo tudo de forma boa. Então, por isso a gente fala tudo bem. É, também significa quando, digamos, acontece uma coisa que você tá um pouco frustrado, mas não tem muito o que fazer, então você só diz, pois é. Alguma solução para alguma espécie de situação que você encontra durante o dia a dia ou durante a vida em si. Sentimento ruim, porém tem uma certa beleza.